Jabuticabal Defenders, o time de futebol americano de Jabuticabal, está com um novo técnico. É o Francisco Araújo, que já foi técnico, inclusive, de Ribeirão, lá do Botafogo Challengers. E agora está aqui para dirigir a equipe jabuticabalense de futebol americano, que chegou para ficar, porque o pessoal, os responsáveis pela equipe, querem participar aí de campeonato estadual, nacional, e para isso estão, claro, fortificando a equipe para que possa fazer uma boa figura durante o campeonato. Francisco, você chegou em Jabuticabal quando? Cheguei no sábado, foi um dia de avaliações, testes para conhecer a equipe. Os treinos são de sábado e domingo, então eu vou estar aí com a equipe todo sábado e domingo. É, eu sei que é muito cedo ainda, mas qual a sua primeira impressão sobre a equipe aqui de Jabuticabal? Ó, pelos testes de ontem, já deu para ver alguns números bons, posições principalmente rápidas que a gente precisa. Então isso aí já, o potencial físico já é o básico, né? O resto a gente treina. Agora, se eles já estão aqui prontos fisicamente para jogar o jogo, o resto fica bem mais fácil. Você tem experiência de campeonato nacional, campeonato estadual? Sim, lá em Ribeirão, pelo Botafogo, a gente jogou o brasileiro 4 anos, jogamos o paulista também 4 anos, então tem bastante experiência, principalmente não só de jogar em alto nível, mas de passar pelo processo de começar de baixo e evoluindo até chegar no alto nível. A equipe de Jabuticabal hoje teria condições de participar pelo menos de algum campeonato? Sim, com certeza, eles jogaram paulista esse ano. É, foi o primeiro ano deles, então é um ano que aprende demais, contato com outros times mais fortes. Então a intenção é usar toda essa experiência e preparar agora para o Paulista o ano que vem, ou para o campeonato que tiver esse ano. Agora a intenção é deixar o time preparando. Bom, futebol americano, uma modalidade que vem se fortalecendo cada vez mais e aparecendo muito na mídia no Brasil atualmente, né? Isso, vem crescendo demais, principalmente na TV fechada, os canais que transmitem a Liga Americana, a audiência está crescendo demais, está disputando aí com o Campeonato Brasileiro na TV. Então isso é algo que a mídia já está muito de olho. Então isso aí ajuda demais o esporte a ganhar espaço aqui no Brasil, que é o que está faltando. O esporte ser mais divulgado e mais conhecido pela população. Você é técnico ou também é jogador? Sou técnico e jogador também, né? Aqui no Brasil, a maioria dos técnicos são jogadores ou começaram como jogador. Isso aí tem situações que facilita e outras que nem tanto. Mas na minha posição, por ser quarterback, que é o líder do ataque, acaba facilitando, porque é uma posição que o treinador acaba tendo dentro da equipe, né? Bom, me parece que agora em setembro começa o campeonato estadual. Você pretende participar desse campeonato esse ano? Sim, a intenção é a gente começar agora já a preparação para esse campeonato, né? Aproveitar todo o tempo que a gente tiver, vai ter amistoso semana que vem, para a gente conseguir chegar nesse campeonato já um pouco diferente. Mas você traz com você, me parece também, um psicólogo esportista, é isso? Esportista? Isso, o Vitor trabalha aí comigo nessa questão da psicologia do esporte, que é algo que no futebol americano conta demais, que é a parte mental do jogo, de você saber o que você está fazendo, você ter o controle das emoções durante um jogo, que é uma partida longa, de 2 horas, 3 horas. Então isso aí faz diferença e é difícil você ter esse auxílio, né? Algum amistoso marcado para os próximos dias? Semana que vem, no domingo, dia 23, já tem um amistoso contra o time de Votuporanga, lá em Votuporanga. Então já vai ser muito bom para eu conhecer melhor a equipe aí dentro de campo jogando, né? Bom, Francisco, seja bem-vindo a Jabuticabal, que você faça um bom trabalho e sucesso aqui no seu trabalho junto a Jabuticabal Defenders, a equipe de futebol americano da nossa cidade. Obrigado, eu que agradeço. A gente espera sempre o apoio de todo mundo. Todo apoio que a gente tiver ajuda demais a equipe. E a gente está aqui para isso, para fazer um bom trabalho e ser reconhecido por isso. A equipe ser reconhecida pela cidade como a equipe de futebol americano da cidade. E se tiver apoio, o resultado aparece. Muito bem, falamos com Francisco Araújo, técnico da equipe de futebol americano de Jabuticabal, que é o Jabuticabal Defense. Muito obrigado. Obrigado. Bom, o responsável
pela vinda do futebol americano em Jabuticabal é o Rafael Duarte, que é o presidente. E ele está empenhado, inclusive agora, trazendo esse técnico que tem um grande conhecimento de futebol americano para a nossa cidade. Rafael, isso é muito bom para a equipe. A partir de agora, você acredita que a equipe vai ter um novo ímpeto durante as suas apresentações? Tendo em vista que o Francisco Araújo é um técnico aí que levou o Botafogo Challenge a ser uma das oito equipes, melhores equipes do Brasil, e o conhecimento dele, acredito que, assim, com o empenho do pessoal que já está aqui, vai evoluir bastante. Inclusive aí a gente tem várias chances de chegar nos playoffs do Campeonato Paulista aí da segunda metade do ano. Inclusive, já vocês terão um compromisso difícil no próximo domingo, dia 23, em Votuporanga, né? Sim, é um jogo amistoso. A equipe de Votuporanga não vai estar participando da Taça 9 de julho. E a gente pensou em fazer essa preparação com eles para a gente poder avaliar a equipe, ver como é que está, as posições e também testar o nosso playbook, né? Que no futebol americano tem um livro de jogadas que a gente ensaia durante o treino e precisa estar aplicando nos jogos. Bom, vai ser um bom teste, né? É um ótimo teste. A equipe de Votuporanga tem vasto conhecimento, já disputou campeonatos. Agora eles estão no momento de estruturação para poder chegar mais forte na Supercopa do ano que vem, mas mesmo assim não deixa de ser uma equipe forte. E o apoio? Tem recebido apoio de Jabuticabal, do pessoal? A gente tem o nosso patrocinador oficial, que é o Barreto Construções, que ele está nos apoiando bastante, né? Ele gosta do esporte, sempre está aqui assistindo a gente treinar. E a gente está procurando aí alguns apoios, né, na cidade, né? A gente está oferecendo um plano de apoio, onde as empresas que quiserem estar ajudando, são 4 vezes de R$50 que a gente está pedindo para poder divulgar a marca da empresa, inclusive os produtos da empresa na nossa fanpage, que tem bastante acesso. Bom, sucesso para vocês e nós estaremos aí sempre com os microfones abertos para divulgar aí o Jabuticabal Defenders. Eu que agradeço e é muito importante o apoio aí da imprensa e também das empresas de Jabuticabal.